do celular. Oi? Eu encontrei no ônibus ontem. Achei meu celular. Acho que hackearam a gente. Mas não fui eu quem publicou aquilo. Todos acham que eu sou tá maluca. Chamei minha melhor amiga de traidora. Nunca venha me procurar. Eu não posso mais confiar em ninguém. Corpos estão sendo encontrados em uma montanha de Pochon, em Jeonggi-do. E se a vítima morrer? Aí sim, a culpa vai ser sua. Você estragou todos os meus planos. Essa pessoa não pode ficar impune. Por que você está fazendo isso comigo? Eu peguei o seu celular.